mais um vídeo aqui deste canal, só que dessa vez vocês estão muito bem recebidos porque é o primeiro vlog do Estante de Madeira. E eu tô muito, muito feliz em trazer um livro que eu estava ansiosíssima. E se você já viu o começo desse vídeo, sim, vamos fazer um vlog de Sol da Meia-Noite. Bom, essa primeira parte é só pra falar pra vocês que eu realmente recebi e as minhas primeiras impressões. Enfim, esse livro é incrível. Eu achei que não teve nada diferente dos livros passados de Crepúsculo. Teve muito burburinho aí a respeito da qualidade do papel, mas por enquanto, enquanto eu não li, né, só passei a mãozinha, eu achei que o livro condiz exatamente com a qualidade dos livros passados, lá de 2008, né? Não tô falando dessa nova releitura aí do box que a Intrínseca lançou. Só olhando por fora, eu achei ele muito bem feito, não tive nenhum problema com ele. Eu sei até que uma amiga minha recebeu o livro manchado e com alguns amassados na lombada. Pra mim, ele tá em perfeitas condições, então não é todo mundo que recebe ele 100% e eu também não, porque eu recebi com um leve amassado aqui, tá, gente? Mas isso é culpa do quê? Dos correios, né? A Amazon, da transportadora, enfim. A gente não pode culpar a Intrínseca, que é uma mãe, pro leitor. Gente, e se vocês não sabem, inclusive, aqui neste canal estamos fazendo um sorteio. O livro em questão ainda não chegou, mas ele foi comprado. A Amazon está atrasando novamente. Este é um atraso bizarro, porque eu comprei no primeiro dia de estreia dessa pré-venda e ele ainda não chegou. Chegou, Amazon triste. Esse livro em questão chegou dia 7, então ainda tô esperando outro livro, mas sim, teremos sorteio de Sol da Meia-Noite no canal! Então provavelmente já tá se aproximando aí a data do sorteio que um felizardo vai ganhar um exemplar todinho completo, inclusive com o pôster e a cartinha da Stephanie Meyer. Então estou muito ansiosa, muito feliz. Este vlog significa muito pra mim. Nessa primeira impressão, eu só queria falar pra vocês que o Gleitson, do Panteão de Histórias, inclusive, me pontuou uma coisa bem engraçada. Por quê? Tá vendo essa contracapa? Tá vendo esses dois amorzinhos aqui quase se beijando? Bom, isso daqui, na realidade, é uma escultura muito antiga de Eros e Psique. Exatamente, Brasil, não é de Perséfone e Hades, que tem toda a relação com a tal da Romã, né? Não vou reclamar da Intrínseca novamente, a nossa mãe, a gente não pode falar mal dela, mas esse é um problema que veio lá dos Estados Unidos e o povo enfiou o casal errado, gente. Inclusive, se você não sabe do que eu tô falando, Sol da Meia-Noite e a Romã ali tem muito relação com o mito de Perséfone e Hades, que eu já fiz um vídeo aqui no canal explicando esse mito, que eu adoro mitologia, então se você chegou meio que do nada, já vou deixar linkado aqui nos cards pra você conferir a minha explicação grega dessa capa, tá? Então, beleza, gente, vou começar a leitura desse livro e daqui a 3 ou 4 capítulos eu volto pra fazer meu update, tá? Tchau! Bom dia, pessoas, tudo bem com vocês? Pois é, voltei para um novo update agora de manhãzinha. De manhã não, é meio-dia, né? Tive o meu break do horário de trabalho pra vir gravar esse vídeo aqui pra vocês e dizer a quanto anda a minha leitura. Eu já li acho que 30% do livro até agora. Eu parei no capítulo 7, então eu estou já acostumada à cabecinha do Edward. Somos emo na terça-feira, basicamente, porque, gente, que cabecinha mais emo, e eu estou amando porque eu era muito emo quando era pequena. Reler esse livro é muito saudosista. Eu não posso dizer mais nenhum adjetivo a não ser que tenho sentido nostalgia em 20% do tempo. Não, acho que mais de 20%. Acho que 90% do tempo lendo Sol da Meia-Noite é extremamente saudosista. Eu tô tendo aquelas pitadas ali de lembrar da minha infância. Eu tô lembrando das minhas memórias de adolescente, porque eu comecei a ler Crepúsculo, acho que em 2007, antes do lançamento efetivo do filme, né, no cinema. Eu li o livro, eu li, eu acho que o primeiro livro apenas, enfim, eu não me lembro muito bem, mas realmente foi uma experiência incrível. Eu estava no meio do burburinho e da loucura que foi Crepúsculo naquela época. Eu era muito fã, e eu não posso dizer pra vocês que reler esse livro não tá me mexendo com a minha cabeça. Eu escuto o soundtrack do Crepúsculo, eu vejo o photoshoot antigo do elenco, eu estou crepusculando em 24% do tempo livre que eu tenho. Bom, então Sol da Meia-Noite tá sendo uma
fazendo leitura incrível. Eu tô no capítulo 7, como eu falei, tô começando o capítulo 7. E digo pra vocês que Edward é muito emo, ele é muito... Eu creio que a Stephanie Meyer tá colocando o Edward como uma pessoa que pensa muito, justamente porque ele é um cara mais antigo, né? Antigamente as pessoas tinham mais embasamento poético, né? A Bella é muito mais certeira, ela fala e é aquilo lá. E o Edward não, o Edward, ele baseia a sua história toda, porque ele é um músico, ele é um cara que já tem ali uma educação diferenciada, principalmente por ter vivido várias vidas em uma só, sabe? A parte favorita até agora de Crepúsculo, pra mim, tá sendo a tripagem sanguínea, né? Eu acho que é o capítulo 6 que eu acabei de terminar, em que o Edward salva a Bella de um desmaio, justamente porque a guria não consegue ver sangue. Impossível, gente. E o que foi aquela perspectiva do Edward salvando ela de ser esmagada duas vezes pela van do Tyler? Incrível. Eu tenho uma coisa pra dizer pra vocês, porque realmente, eu não sei se vocês acompanharam ali toda a hype de soltar Sol da Meia-Noite, que teve aquele leak lá, que a Stephanie Meyer ficou extremamente chateada e cancelou pra sempre, só que não, o lançamento de Sol da Meia-Noite pela perspectiva do Edward. Mas eu li várias vezes esse livro na época que saiu, né? Pelo menos até onde ela tinha escrito naquela época. E eu tenho que dizer pra vocês que tá completamente igual. A minha cachorra está latindo. Tá completamente igual, nada muda. Talvez ela tenha feito algumas adaptações mais mínimas perto do texto original. Eu acho que ela quis manter aquilo que ela liberou antigamente. Imagina o trabalho de reescrever aquilo que ela já tinha escrito, né? Então, não é uma crítica, é só realmente um parênteses, porque tá muito igual aquilo que foi lançado antigamente. Não estou reclamando, estou apenas pontuando, beleza? Beleza. Outras coisas que me chocaram aqui lendo o livro é que eu não lembrava que o Jasper tinha poderes também. Vocês se lembravam que o Jasper tinha a capacidade de influenciar o humor das pessoas? Porque eu nem fazia ideia. Eu acho que isso foi completamente apagado no filme. Eles deram muito mais enfoque a Alice e o Edward, que inclusive nesse livro tem um relacionamento super incrível. Eu tô adorando ver como os dois são irmãos mesmo, né? Tem uma temática super de amizade, eu tô adorando. Sei lá, eu não me lembrava de ler essa parte que o Jasper tinha realmente esse dom, esse poder de influenciar o humor das pessoas. Que experiência literária. Fazia tempo que eu não tinha uma coisa assim. Vamos ver se isso continua, beleza? Até o próximo. Gente, vocês não vão acreditar no que acabou de chegar. Eu tava aqui reclamando minhas pitangas que não tinha chego ainda. O livro do sorteio! Ai, que coisa linda! Vou abrir com vocês aqui pra ver se tá tudo certo, beleza? Peraí, deixa eu ver se veio tudo corretinho. Ha! Tá aqui! Ai, gente, eu tô tão feliz que eu vou poder oferecer pra alguém daqui do canal. Vou até conferir, ver se não tem nenhum erro de impressão. Por hora tá tudo certinho. Eu posso ver, não deu nada, viu, gente? Ah, graças a Deus. Que trabalho que foi chegar esse livro. Ah, mas deu tudo certo. Tá aqui o pôster e também a cartinha da Stephanie Meyer, que vai ser sorteada. Eu já vou gravar hoje. Então, pessoas, eu tô muito feliz. Eu já vou gravar hoje esse sorteio pra sair lá na sexta-feira dessa semana. Então, provavelmente dia 14 já vai ter lá no canal o primeiro sorteio do Estante de Madeira. Estou passando mal e estou muito feliz que eu posso vlogar isso pra vocês, porque realmente chegou neste momento, enquanto eu estava xingando muito no Twitter. Então, Amazon, nunca te critiquei. Obrigada por ter chego assim, ó, não vi nenhum arranhãozinho. Vocês vão receber um livro novinho de Sol da Meia-Noite. Oi, pessoas do meu Brasil varonil, voltei pra dar um novo update. Eu acabei de gravar, graças à Amazon, o sorteio de Sol da Meia-Noite. Eu tô super, super empolgada pra esse sorteio. Então eu dei um adendo aqui, porque vocês já devem ter visto o meu surtado unboxing também, quando esse livro chegou. Bom, mas vamos aos promenores deste livro, porque eu estou quase chegando na metade. Eu estou... Gente, eu preciso dizer pra vocês que eu durmo, eu acordo, eu sonho com Edward Cullen. Como assim? Como assim? Sim, nada mais faz sentido na minha vida. Bom, agora eu acabei de terminar o episódio. Acabei de terminar o capítulo que o Edward revela que ele é realmente um vampiro. Eu achei meio estranho, assim, que a Bella meio que... Como é que ela descobriu o que ele falava? Eu não me lembro. Esse que é o problema. Eu decidi não ler Crepúsculo antes de ler esse livro pra ter uma situação muito imersiva na leitura. Então, eu escolhi esperar e não ler Crepúsculo. Eu tô bastante perdida. Talvez isso seja um ruído, um problema. Eu devia ter lido antes, porque realmente eu não teve muito sentido pra mim, na realidade, a revelação da Bella falando que, olha, você lê mentes. Daí, assim, mas de onde é que você tirou essa conclusão, amiga? Tipo assim, ok.
E o Edward também não levantou esse ponto na hora que eu tava lendo ali, então seguimos o baile. Outra coisa que tá me incomodando, porém, ai gente, eu acho fofinho, isso que é difícil. É uma mistura, porque olha, eu sou muito contrária a Wii U, né? Aquela coisa meio stalker, assim, mas o Edward, ele não tem limites. Ele pula na cama da menina, ele tá observando. Gente, sinceramente, eu achei realmente que a Stephenie Meyer ia falar pra gente que o Edward ouvia a Bella peidar, porém, até agora não vi nada com essa descrição. Estou bem triste, estou bem chateada. Porém, também, imagina, teve uma parte, inclusive, no livro, que eu me lembro agora que eu ri sozinha, tipo, quase me matei de tanto rir. O Edward meio que leva ela, depois da tripagem sanguínea, né? Ele leva a Bella até em casa e ela dá pra ele a chave do chevette dela pra ele trazer de volta pra, né, pra casa da Bella, enfim. E ele dá uma fungada na chave, eu disse assim, amigo, te controla, qual é? Parecia aquelas coisas, aqueles tarados que fica cheirando calcinha, sabe? Mas achei fofinho. Eu não sei se essa percepção é porque eu cresci e tô vendo com os olhos um pouquinho mais críticos, apesar de eu juro pra vocês, eu não tô criticando o Crepúsculo, eu acho que já passamos dessa época. Mas tem algumas coisas que estão me incomodando, porém eu tô adorando demais, gente. Nada que eu possa ficar aqui fazendo mil coisas a respeito, vá poder minimizar o tanto de carinho que eu tô sentindo lendo esse livro. É incrível, eu acho que eu tô sendo repetitiva, né? Sinceramente, gente, incrível. Meu Deus do céu, é uma experiência que eu nunca tive. Eu já falei, acho que no vídeo passado, a Mediadora, que foi a releitura que eu fiz recentemente, que foi muito importante pra leitora que sou, eu já falei bastante sobre isso, não teve o impacto que teve Sol da Meia-Noite. O impacto é incrível. Gente, eu tô completamente apaixonada por esse livro de novo. Dá pra entender um negócio desse? Como é que pode a gente gostar com tamanha intensidade novamente desse livro? Eu tô abismada. Estou também morta pros próximos capítulos. Por hoje é só. Eu estou exatamente na parte em que o Edward larga a Bella lá em casa depois daquele almoço super romântico em que ele não come nada. Logo mais eu trago mais updates aqui deste vlogando e lendo Sol da Meia-Noite. Eu espero que vocês estejam gostando também, beleza? Tchau! Oi, pessoas, boa noite. A iluminação tá meio ruim, eu sei, mas eu estou gravando esse vídeo exatamente à 00h40 de uma quinta-feira, sendo que eu preciso acordar amanhã às 8 da manhã. Olha só que maravilha. Eu vou estar o quê? Eu vou estar um caco. Porém, estou lendo o Sol da Meia-Noite ainda. Eu estou agora na página 388 e estou desgostosa, justamente porque eu não imaginava, nem me lembrava da demora por uma bitoca desses dois. Por Deus do céu, já tá quase chegando na página 400 e nada acontece. Feijoada pra eles se beijarem. Mas até agora eu tenho que dizer pra vocês que a minha leitura tá sendo bem agradável. Apesar de eu ter levantado algumas coisinhas ali que me incomodaram, que foi o caso do Edward ser um stalker, assim. Gente, teve aquela parte ali que eu tava lendo que ele ficou agachado num canto escuro. Se eu ver um cara desse agachado num canto escuro do meu quarto, eu dou-lhe. É uma voadeira assim que eu acordar. Tá doido, amigo? Você precisa se controlar. Mas enfim, a parte que eu tô lendo agora, que eu acabei de terminar, foi a parte da clareira. E na realidade eu tive uma reflexão muito importante nesse momento em que eu tava lendo. Porque, gente, como é que a Stephenie Meyer pensou nisso, sabe? Eu fico imaginando. Como é que ela conseguiu tirar essa ideia e bolar num livro? Um cara brilhando, gente, contra todas as estigmas vampirescos aí que Anne Rice colocou, Bram Stoker colocou. Bem bizarro, né? Eu fico imaginando assim, acho que essa é a minha reflexão nesse momento. Tô com cara de cansada? Tô com cara de cansada, né? Eu tenho outras coisinhas pra falar pra vocês, porque neste momento, na realidade agora, há um tempo atrás, eu vi no Twitter. No Twitter, se você não me segue, olha aí a deixa pra falar pra vocês, tá aqui na descrição, viu? Stephenie Meyer, pelo jeito, não está querendo parar de escrever sobre Crepúsculo mais. Ela tá tentando fazer na realidade. Então, gente, vou esperar aqui ansiosa, porque, né, George R. R. Martin sempre lança uma dessas, que vai lançar, mas não lança. Porque ela falou realmente que ia lançar mais um livro de Crepúsculo, na temática dos Cullen e tal, depois de Amanhecer, então depois de todo aquele embate Volturi que aconteceu. E ela vai lançar mais uns dois livros, tendo como personagens principais a Renesmee e o Jacob. Eu não estou preparada, mas eu estou aceitando. Mas eu queria dizer outra coisa pra vocês, é que até agora a Alice
é a minha personagem favorita desse reconto aí do Crepúsculo. E eu tô gostando muito de ler, gente. Sério mesmo. Eu digo pra vocês que não é à toa que esse livro tá me fazendo ler até a 1 da manhã, em dia de trabalho. Enfim, eu tô esperando, então, o encontro da Bella com o pessoal Cullen, né, que tá pra acontecer. A Alice já fez a visualização ali do futuro e vai acontecer nos próximos capítulos. Eu espero também que a Bitoca apareça, né? Estamos aqui muito ansiosos, estou aguardando ansiosamente, porque eu já passei na metade do livro e nada do Edward liberar esses lábios de mel. Estou bem chateada. Então agora, provavelmente, a gente vai entrar num período nebuloso de Crepúsculo, porque eu não me lembro de mais nada que tenha vazado lá naquele Midnight Sun 1990. Então provavelmente daqui pra frente, depois da Campina, a gente vai ter praticamente tudo original. Eu tava lendo uns 2 capítulos atrás, o Edward até introduziu uma memória ali de quando ele era newborn, né, criado novo lá, quando ele era novo. Então algumas coisas estão aparecendo aí que eu não me lembrava do manuscrito que foi vazado. Então estou bem ansiosa pra saber o que que acontece, que eu não tenho mais contato nenhum com o texto que foi vazado. E agora Stephanie Meyer está tomando as suas próprias rédeas nessa história, sem mais se prender aquele conteúdo há muito liberado. Eu acho que era isso. A gente se vê no próximo, talvez? Provável. Eu vou deixar passar mais um tempinho, porque eu tô lendo esse livro muito devagar. Eu tô lendo ele muito devagar. Mas não é porque eu não tô gostando. É que eu estou poupando. Eu quero muito, muito, muito poupar esse livro pra poder absorver toda a experiência que é reler Crepúsculo sem nem ter lido o primeiro livro, né? Pela visão da Bella. Sem ter nenhum contato com a temática, né? Eu não fiz uma releitura da série. Eu praticamente não vi nenhum vídeo, nenhum filme. Bom, gente, então é isso. Eu vou dormir e logo mais eu trago mais novidades para todos nós sobre essa releitura e meio vlog aqui do que tá acontecendo. Eu espero que vocês não estejam assustados com a minha cara de sono, né? Mas enfim, a vida que segue, a gente se vê logo mais. Tchau! Oi, pessoas! Não sei se vocês estão vendo, mas sim, chegamos a 1K. 1.110 pessoas seguem o Estante de Madeira. Então eu tô muito feliz, cara. Eu nem sei o que dizer pra vocês. Muito obrigada pra quem tá seguindo. Eu continuo aqui na minha saga de Sol da Meia-Noite. Estou lendo. Não vou mostrar minha cara pra vocês, que eu acho que vocês já, né, já tiveram bastante de uma Luísa sem corretivo e nem preenchimento de sobrancelha pra vocês darem uma olhada. Então hoje eu só vou dizer pra vocês que eu estou na página 551. Já tomei meu banho, já estou deitadinha. E estou na parte em que o querido grupo de 3, né, foi visitar os Cullens lá jogando beisebol. Então já tô quase no final do livro, ainda falta isso aqui pra terminar. Eu espero terminar amanhã, eu preciso terminar amanhã, na realidade. Hoje é segunda-feira, dia 17, se eu não tô enganada, amanhã sai o vídeo do Turista Literário. E, se tudo der certo, eu já gravo a passagem final na quinta, na quarta-feira, pra editar o vlog na quinta e sair pra vocês na sexta. Não sei que dia que é sexta-feira. Mas até agora eu tô gostando bastante, viu, gente? Então, esse pequeno update pra vocês, que eu estou muito, muito, muito feliz em anunciar que o Estante de Madeira tem 1K! Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste. A gente precisa conversar. Pera aí. Pois é, pessoas, finalmente terminei Sol da Meia-Noite. E eu tenho que dizer pra vocês que experiência foi essa. Pra gente não se divagar muito, porque eu sei que esse vlog vai ser super extenso, eu espero que vocês tenham gostado, inclusive. Foi bem legal de gravar, bem esquisito na realidade, e a gente ainda tá aprendendo, né, gente? É o primeiro vlog aqui do canal, então vocês relevem, por favor. Mas enfim, eu terminei Sol da Meia-Noite agora e eu estou conflitante. Várias coisas aconteceram, mas eu vou dar pelo menos pra vocês uma breve explicação do que eu achei desse final. Eu não gostei do final. Mas
você já viu o final, Luísa? Sim. O que me deu, assim, um certo tédio é que o Edward fala demais. E não só fala demais, ele elabora muitas coisas na cabeça dele. E eu acho que a parte mais arrastada do livro inteiro é realmente a perseguição ao James. O capítulo mais chato pra mim, sério, o capítulo mais chato pra mim foi o capítulo da perseguição de carro em que eles tentam chegar no tal do estúdio de balé. Aquilo assim, eu ficava assim, meu Deus do céu, que capítulo horroroso. Mas isso quer dizer que eu não gostei do livro? De maneira alguma, eu achei que a experiência de ler Sol da Meia-Noite não vai se repetir tão cedo na minha vida. Gente, se vocês se lembram, ou pelo menos vivenciaram o que é Crepúsculo pra história dos adolescentes, Crepúsculo foi uma febre tão grande quanto Harry Potter. A gente não pode colocar os dois ali, né? Comparar os dois, são duas coisas completamente diferentes. E isso dá pra dizer porque Crepúsculo, ele conversou muito mais com o público feminino. E Harry Potter não. Harry Potter, ele abrangiu diversas faixas etárias. Meninas, meninos, enfim. Crepúsculo foi muito focado nas adolescentes e foi uma febre. Os atores não podiam viver a vida deles, sabe? E isso se refletiu também pros livros, tanto que Sol da Meia-Noite demorou muitos anos pra sair, justamente porque Stephenie Meyer, além de ter sido vítima de um vazamento criminoso, ela se sentia muito vigiada. E não é à toa que demoramos ali quase 15 anos pra que esse livro finalmente fosse concluído. Então, esse final, pra mim, foi extremamente corrido. Como foi um Crepúsculo, eu me lembro muito bem de ter lido e ter achado o final corrido naquela época. Porém, todo o livro é fantástico, fantástico. Eu amei cada nuance, principalmente descobrir um pouquinho mais do Edward. E quando eu digo isso, eu digo que eu amei a Alice. Realmente é uma das minhas personagens favoritas agora. A dinâmica entre Edward e Alice é incrível e impecável. Foi muito bem construída nessa parte que ela criou, né? E não a reformulou do que foi vazado ali. A Stephenie Meyer, ela montou basicamente um cenário muito bom pra Alice brilhar nos outros livros, que eu tenho certeza que ela vai dar um foco a mais ali sobre o passado da Alice. Isso é muito citado no livro, obviamente, né, gente? Mas a gente tem ali a descoberta da Alice despertando e da relação dela com o Jasper. O Jasper, inclusive, era um perdido na feijoada, ninguém ligava pra ele, mas a Stephenie Meyer fez ele brilhar e eu achei que é um dos personagens mais carismáticos desse livro também. Eu tenho que dizer que a Rosalie, inclusive, mudou minhas perspectivas. Eu odiava a Rosalie e agora eu até entendo ela. Bom, já disse que o final foi chato pra mim, mas o meio. Eu gostei muito do começo e do meio, principalmente da parte que eu não tinha contato ainda, porque eu acho que até a parte da clareira foi o título vazado. Mas quando a gente começou a falar realmente da descoberta da Bella, que ele era um vampiro, o Edward acabou contando pra ela, aquela parte no livro, nesse livro aqui, é impecável, muito bem Stephenie Meyer. Eu tava com saudade da sua escrita, inclusive. Eu acho que ela tem muito espaço aí pra brilhar em outros livros e não vai parar por aí, galera. Eu tenho certeza que esses dois livros que ela falou que vão ser lançados, ou três, se eu não tô enganada, vão ser uma febre, vão ser um sucesso também. E provavelmente isso é um caminho para reboots. Posso estar aqui sendo meio profética, mas acho que realmente é uma ideia. 2020, praticamente, a gente cancela o resto do mundo e a gente começa novamente a Terra, né? Antes 2020, depois 2020, e por que não um Crepúsculo novo, né? Com novos personagens, com uma história um pouquinho mais desenvolvida pela perspectiva do Edward, não tão machista, não tão controladora. Eu acho que a Stephenie Meyer, ela tentou ali dar uma passada de pano no Edward, isso é ok. A gente tá em 2020, né? Esse livro, ele foi publicado em 2005, então ela tinha que realmente problematizar algumas questões dele, e a maneira como ele pensa é muito do tipo, nossa, eu tô falando isso errado, né? Mas como ela não tinha como mudar aquilo que ela tá falando, tendo percebido o diálogo errado que ela tava criando, ela apenas colocou isso na mente dele. Então ok, pelo menos você percebeu o seu erro e tá fazendo o leitor entender que it's not okay. Enfim, gente, eu não sei mais o que dizer pra vocês, a não ser que experiência transformadora. Eu tô em choque ainda, foi muito bom fazer essa leitura acompanhada com vocês. Eu espero que vocês tenham realmente gostado, e gostado também dos pontos que eu levantei aqui, porque são pontos, milhões de pontos na realidade, que eu queria levantar mais, mas eu sei que esse vídeo vai ficar extremamente extenso, então
eu vou direto a Eu Amei Sol da Meia-Noite. Esse é o meu ponto final pra essa história que eu não posso deixar de ser influenciada por ela. Realmente, Crepúsculo mudou a minha vida, mudou a maneira como eu acompanho a literatura sobrenatural, inclusive. E relembrar toda essa história, relembrar esse livro, foi uma leitura fantástica. Nos 7 dias que eu passei lendo, nessa semaninha aí, eu simplesmente me apaixonei de novo pelo universo Twilight. Bom, galera, eu espero que eu tenha falado tudo. Tem muita coisa ainda na minha cabeça. Eu digo pra vocês, eu podia ficar aqui declamando poemas por 4 horas, porque esse livro é realmente muito intenso. Bom, pessoas, eu espero que vocês tenham gostado desse novo formato, um formato um pouquinho experimental ainda. Eu não sei fazer vlog, tá, Brasil? Eu espero que vocês não se assustem com a minha cara de cansada, minha cara de acabada aí do trabalho, porque essa é a minha realidade. E é muito bom estar introduzindo vocês a um pouquinho da minha vida. Muito obrigada pra quem chegou até aqui. Eu espero mesmo que vocês tenham gostado. Muito obrigada e a gente se vê no próximo. Tchau!